지금 지금 그러면 bem. Isso aí, não peguei a bola não. Tá certo, fica 22. De novo. Não botei o pé na bola. A bot vai ganhar. Chute de merda aqui. Isso. Nem pulo. Nem pulo na bola. Tem três aqui, ó. Ah, calma aí, cara. Tem ninguém na ponta pra você ver. Eu não pulo. É essa agora. Por que demorou? Por que demorou? Firula, dois toques na bola, data quatro. Que pariu, cara. Inviável. Boto o pé na bola nem fudendo. Caralho, eu tirei a bola. Vou passar aqui o gol. Esse bot tá salvando. Puta que pariu, não tira com os bichos aqui.
Pegou, pegou, pegou. Jogando primeiro, gente. Boa. Não, mas é. Se a gente ganhar isso, tem chance? Você é mulher? Esse time aí é tão fraco quanto o outro. Foi o bot, cara. Aqui, cara. Pô, caralho. Tá, muda, muda. Para. Tô lá embaixo. Acho que alguém vai pegar a segunda bola, porque sempre sobra pra eles, né? O bot ganha sempre. Isso, isso. Tá certo, tá certo. Pedido. Faz comigo também. Fala comigo também. Não sai jogando. Esses caras não prestam não. Cara, travou, travou, travou aqui. Foi mal, travou tudo aqui.
Uma coisa que eu percebi é que essa carta da última linha tá travando o jogador. Eu tirar essa bosta. Na hora que ela ativa, o zagueiro trava. Óbvio que vai sobrar, óbvio que vai sobrar. Lógico. Muito chato isso, cara. Muito chato isso, tio. Boa! Boa, Lorde Farquaad. É meu perna esquerda. Quer dizer, a perna boa do Lorde Farquaad é a cabeça, né? Travou? Travou eles, travou eles. Foda-se, você passa o Lorde, né? Vamos buscar mais gol, hein? Vai chegar. Vai, vai. Foi nada. É, não entendi. Eu quebrei a perna do cara, não foi nada. Nossa. Isso. Lorde. E segundo pau, segundo pau, segundo pau, segundo pau, segundo pau. Pode descer a linha, esquece linha de impedimentos. Os caras vão atacar agora. Cara, né? Que coisa horrível, Olha né? esse jogo. Cara, gigante. Calma, calma. Tava vendo se eles estavam vindo pra cima. Eu abri o passo. Ah, tomando tempo demora. Tira, tira, tira. Primo? Não cansou. Eu odeio esse jogo. Pegou, pegou. Pisa, pisa, pisa. Não lança não, força não, pisa. Boa, isso aí.